Olá pessoal, iniciemos mais um tutorial sobre o VSDC. Nesse tutorial eu vou tentar responder uma pergunta, algumas perguntas referente aos créditos que se colocam no final do vídeo. Algumas pessoas estão pedindo, né, sugestões de como colocar o crédito no final do vídeo, como se fossem aquelas linhas que sobem. Vou mostrar um exemplo aqui. Esse aqui é só um exemplo que eu fiz, só para vocês verem sobre o que é esse tutorial. Então vamos começar com um vídeo qualquer que a gente vai acrescentar os créditos. Vamos abrir um projeto já existente aqui. Vamos supor esse projeto aqui. Chapeuzinho. Vamos supor que eu quero acrescentar no final desse vídeo os créditos. Então eu vou colocar o cursor lá para o final, né? Clico aqui. E aí eu puxo. Eu já salvei os créditos do vídeo num arquivo de imagem. Ou seja, você faz lá no Paint os créditos, né? E essa é uma das maneiras, né, de falar nisso, né? Você pode fazer dessa forma, ou você também pode acrescentar aqui, né, com um bloco de notas. Você vem cá, por exemplo, e coloca aqui, e aqui você puxa, né, como eu já mostrei em outros vídeos, né? Você vem, puxa, e aqui você edita, né, o texto, escreve, né, créditos, né, créditos, etc, né? E aí assim por diante. Você clicando aqui em propriedades, você do lado aqui consegue também colocar a cor que você quiser do texto, né? Então essa é uma forma. Isso é uma das formas, né? Lógico que aqui eu estou fazendo meio tosco só para vocês verem um pouco que é a possibilidade. Mas não é isso que a gente vai fazer aqui, não. Nós vamos pegar já um arquivo de imagem já existente. Nós vamos colocar lá no final do vídeo, né, esse arquivo de imagem que eu já fiz no Paint, para vocês terem uma ideia, e salvei em JPEG. Então você vem lá e salva em JPEG. Ok. Aí que você salva em JPEG, você vem e corrige, né, principalmente essas bordas aqui para ele ficar mais aí, o layout melhor. Ah, mas ficou esticado. Pois é, a ideia é essa mesmo, porque eu fiz um arquivo bem comprido, porque a ideia é que as letras fiquem correndo, né? Então eu faço isso aqui, estico para baixo, né? Você clica duas vezes e clica aqui em adicionar movimento. Você adiciona o movimento com esse nesse ícone aqui. Então você vem cá, clicou, você puxa. Eu costumo puxar até um tempo, até um espaço aqui e verifico se já deu. Se não deu, aí eu puxo mais. Vamos ver como é que está aqui. Aí, ó, vocês viram que já deu certinho. Então é basicamente isso, né? Muito simples. Você já pega o arquivo que existe, né? O arquivo que você salva lá, os créditos, você coloca o que você quiser. E serve para outras coisas também, né? Na verdade, eu estou mostrando aqui só uma sugestão de como que você colocaria os créditos no final, naquele sentido. Ah, mas está muito rápido ou muito devagar. Isso você controla por aqui, ó. Você vem cá, você aproxima ou distancia, né? Você coloca, na verdade, a execução, o tempo que você quiser. Você vem cá no arquivo, olha, e aqui você coloca o tempo de execução dele. Aqui nós colocamos esse tempo aqui, né? Então você pode diminuir esse tempo de execução também. Então, por exemplo, já chegou aqui, ó. No 1,50 ele já chegou, então não precisava disso tudo, né? Então eu já vou cá, ó. Vamos ver. Então, quer dizer, você pode aumentar ou diminuir, né, exatamente ao seu dispor, né, do jeito que você achar que fica mais viável para você. Lógico que isso aqui é só um exemplo. Então, muito obrigado pela atenção. Se alguém tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão, pode deixar isso nos comentários que a gente tenta responder na medida do possível.